Pessoal, tô fazendo esse vídeo aqui. E tem essa máquina aqui da Consul de 11 quilos, Consul Facility, acho que é uma coisa assim. Eu vou tombar ela aqui para mostrar aqui um probleminha. Você que tem uma máquina dessa aí, né? Talvez se tiver o mesmo problema, eu puder ajudar, né? Com essa minha dica aqui. Bom, eu já tombei ela aqui, ó. A correia tava caindo direto, né? Sempre tava caindo, soltando. Eu olhava ela aqui por baixo, aqui, aparentemente eu não via nada de anormal, né? A correia tá inteira, tá vendo? Não tá gasta, não tá nada. Aí o que eu descobri? Eu abri aqui, ó, e tem essa polia aqui, que ela fica aqui, né? Não, ao contrário, ela encaixa aqui, ó. Ela é encaixadinha aqui, tá vendo? Aparentemente, ó, inteirinha, não tinha nada quebrado, né? Parafuso aqui, tal. Eu soltei esse parafuso, soltei o parafuso, tirei ela e vi que o problema é aqui dentro. Ela tá gasta, entendeu? Ela tá gasta aqui, ó. E esse metal aqui, ele não é visível, ele é interno. Ele é por dentro do plástico, só que já comeu tudo, que tá aparecendo já o metal, tá vendo? Aí o que acontece? Quando ela vai girar, a correia, quando ela começa a girar, ela gira torta, ela começa a girar falsa, assim, sabe? Meio que dançando, assim, ó. Isso faz a correia sair. Aí eu comprei outra, dá uma olhada na diferença, tá vendo? Ó, essa é a nova. Essa é a nova. Essa daqui é a velha. Tá vendo? O metal é interno, tá vendo? Tá novinha. Olha lá. Custa R$25 essa peça aqui, ó. R$25, original, certinho. Aí eu vou... Não tem segredo, porque ó, antes ficava soltando direto, né? Esticava a correia e nada. Continuava soltando. Aí eu vou dar um pause aqui agora. Aí vou instalar. Para instalar não tem segredo. Aí eu já volto aí pra ver se deu certo. Se deu certo mesmo. Bom, aqui só de encaixar aqui, ó. Essa aqui é a nova. Essa aqui só de encaixar, ó, sem pôr o parafuso, nada, já percebe que ela tá firme, ó que diferença. Ó, você encaixa a velha, ó, totalmente, ó, com o jogo, ó. Esse jogo aqui que faz a correia sair, tá vendo? Ó. Vou tentar colocar aqui com a mão só. Vou fazer o vídeo aqui pra... Ó. E, ó. E ela nem pega na... Eu tava pegando na engrenagem aqui antes, aqui, tá? Agora tá certinho. Colocou. Agora é só apertar aqui, ó. Apertou aqui. Vou dar um pause aqui que eu tô com a mão só aqui, peraí. Bom, aqui já tá colocado, ó. Ó, sem barulho, ó. Antes, ó, só de colocar aqui, já girava, já saía, tá vendo? Ó, não tem um barulho mais, ó, e já nem sai mais, tá vendo? Ó, só dar uma apertada aqui. Pera aí. Aí tá bem preso aqui já. Aí, certinho agora, tá vendo? Olha, ó. Tá aí, polia velha. Polia novinha, R$25. Lembrando aí que eu não sou técnico não. Só dei uma fuçada aqui só. Só pra poder dar uma economizada aí. Não precisa gastar com o técnico, entendeu? Coisa simples assim a gente pode resolver, né?
Beleza. Tá bem apertadinho, ó. Só apertar aqui, ó. Entendeu? Tá bem firme. Bom, agora eu vou subir ela. Aí fazer o teste pra ver se vai dar tudo certo. Se é isso mesmo. Tá aí, pessoal, a máquina funcionando normalmente. Nem barulho tá fazendo mais, que antes ela tava fazendo barulho como se estivesse pegando numa engrenagem, sabe? Raspando a engrenagem. Aí, ó. Funcionando normal. Olha que beleza. Certinho. É, só gastei R$25. Espero ter ajudado aí. E qualquer pessoa pode fazer isso aí, ó. Não tem segredo nenhum. Só tombar, soltar ali o parafuso, verifica lá se é isso mesmo, se tá moído, né, aquela polia. Tá aí, é só trocar. Tá certo? Espero ter ajudado a todos aí.